Minha gente, a recuperação no Brasil, ela está sendo feita de forma, digamos, até meio fantástica. Ela só não é mais fantástica, ela só não é mais assim, ao meu ver, mais estupenda, mais gritante, porque eu conheci o movimento de 64 a 85. Eu era jovem, eu era muito jovem, muito criança, realmente. Mas eu vi este Brasil tomar forma a partir de 69, por exemplo, 68, que eu já estava na escola, eu já estava aprendendo números, eu já aprendia história, geografia, ciência, eu já aprendia inglês, espanhol, francês na escola, ou seja, eu já tinha um pouco de conhecimento do que o Brasil tinha para me oferecer. Eu já via o movimento do Eu Te Amo, Meu Brasil, eu já via o movimento das propagandas da Petrobras para o crescimento, quando eles criaram um bonequinho, eu não lembro nem o nome do bonequinho, era um bonequinho muito interessante, eles distribuíam a cartilha, aquela cartilha, uma cartilha bonita que a gente ia buscar nos postos da Petrobras, nos lugares onde tinha aquele movimento da Petrobras, e a gente levava aquilo para casa, e a gente via, então, aquilo tudo era a aceleração da economia. A aceleração da economia feita de forma sustentada, de forma séria, de forma idônea, onde não havia desfalques e desnivelamentos, por exemplo, não havia a permissão de roubar. Porque o problema todo, minha gente, entenda assim, aparentemente, o que a esquerda tem de mais precioso é que, para eles, até um idiota falou isso, se não me engano, o idiota é o presidente do STF, o Dias Toffoli, que ele falou que ele não consegue ver um crescimento, para haver o progresso, não pode haver a ordem. Se houver a ordem, não haverá o progresso. Alguma coisa mais ou menos assim. Não vou analisar o texto dele total, não me cabe isso. O idiota é ele que se explique. A questão é a seguinte: sem ordem não há progresso. Vocês podem observar que tudo que foi feito foi gerado no caos. É verdade. Então, por exemplo, você destrói tudo e começa tudo de novo. Aí tudo bem. Agora, mesmo que você destrua tudo, quando você recomeça tudo, você tem que ter a ordem. O primeiro, o que que você vai fazer? Você pega, compra um terreno. A primeira coisa é o nivelamento do terreno. Depois você vai fazer uma base no terreno de forma que, se a terra trabalhar, se houver alguma erosão, alguma coisa parecida, você tendo aquela pedra fundamental devidamente colocada, o que que vai acontecer? Esse terreno pode trabalhar à vontade, a construção vai durar anos e anos e anos. Ou seja, ordem. Depois disso, você vai fazer a base. Você não vai começar pelo telhado, você começa pela base. Você levanta as paredes, levantando as paredes, estabelecendo onde irão as portas, janelas e etc. Você começa daí a fechar e vai fechando paulatinamente, criteriosamente, de forma que você percebe haver ordem. Por exemplo, você sabe quanto você vai gastar de cimento para a base, então você não vai comprar nem muito mais, nem muito menos, talvez um pouco a mais para o caso de haver uma necessidade daquilo, mas nem muito mais e nem muito menos, porque você não é idiota, você tem um cálculo, que são os cálculos que a engenharia te oferece para que você saiba como que você pode trabalhar aquele terreno. Ordem. Você estrutura todo o teu gasto, você contabiliza o gasto que você vai ter ao longo e no decorrer da obra. Então, se a obra vai durar 6 meses, 1 ano, 5 anos, não importa, você já tem os cálculos feitos de quanto você vai gastar por mês para que, em chegando o tempo certo, não te falte dinheiro e você não fique com a obra pela metade, com a obra faraônica, sem que você tenha condições de terminar a dita cuja. Então, a ordem é a base de tudo. E nós percebemos que
A esquerda, por si só, ela quer a implantação do caos. Por que que ela quer a implantação do caos? Porque quando ela implanta o caos, ela joga para os conservadores de que o caos foi gerado pela onda conservadora. A onda conservadora é que provocou aquele caos. Não, não foi isso. O que provocou o caos foi a onda esquerdopata que vem querendo colocar a desordem naquilo que estava sendo organizado, e com isso ela conseguindo o caos. Daí é claro, o que ela vai fazer para ela instituir o seu mando e mostrar que do seu mando funciona? É como na China, é como na Coreia do Norte, é como em Cuba, qualquer lugar. O que que acontece? Entram as tropas de choque com as suas leis e diretrizes, e dentro disso eles instituem aquela norma que lhes satisfaz. Se você falar A ou B, paredão com você, pão. Uma bala resolve tudo. Você vai para a vala e o país continua. O ditador continua mandando. Já no sistema democrático que vivemos, graças a Deus, nós não vemos isso por parte do governo. Nós vimos isso, por exemplo, pelo Alexandre de Moraes tentando instituir uma censura. Qual foi a censura que tentou instituir o presidente Bolsonaro com a sua equipe de governo? Nenhuma. Ah, mas o filho do Bolsonaro falou em AI-5. Falou em AI-5 como eu falo, como muita gente fala. O próprio Paulo Guedes citou o AI-5. Por que citar AI-5? AI-5 é história, meu querido. Quando houve problemas durante o período de 64 a 85, a esquerda esquece de contar que ela provocou a necessidade dos militares de implantar um regime um pouco mais duro. Por quê? Porque eles estavam soltando bomba em tudo quanto é lugar, roubando aviões, sequestrando aviões em pleno voo e fazendo o avião e pousar em outros lugares, sequestrando e matando pessoas, enfim, cometendo atos, latrocidas, homicidas em todo o Brasil. Eles matavam os próprios companheiros para que os companheiros não os delatassem. Então vocês vejam, isso a esquerda não conta. Ela conta que os militares conseguiram sim implantar um ato institucional número 5. Pois eu te digo, olha, foi a melhor coisa que os militares fizeram, implantar o ato institucional número 5, porque através daquele ato número 5, nós viemos a ter um pouco mais de tranquilidade. Houveram uns poucos dias que sim, existia estado de sítio, sim, existia o povo precisava, não podia estar na rua, que era o estado de sítio, né, que era tinha um outro termo que era usado, não lembro agora. Existindo isso, é claro que daí o que que acontecia? Você, em alguns momentos, você tinha que ter autorizações até para viagem. Porém, veja, em seguida mesmo, porque eu viajei o Brasil inteiro, eu era de menor, não tinha documento, viajei o Brasil inteiro e nunca fui incomodado por ninguém, nem mesmo por pedófilos. Ou seja, eu viajei o Brasil inteiro, praticamente de carona, comendo de comida que me davam pela estrada. Ou seja, ninguém tentou me envenenar, ninguém me bateu, ninguém me currou, ninguém fez absolutamente nada comigo. Ou seja, nós tínhamos ordem no Brasil. Agora, é claro, se Deus o livre, aparecesse o corpo de um menor, de uma pessoa, especialmente de um menor, pela estrada, é claro que as forças policiais, auxiliares, militares, etc., iriam fazer de tudo para descobrir o que tinha acontecido. E, sinceramente, vamos e venhamos, nosso exército trabalha maravilhosamente bem, né? Como é que eles descobriram rapidamente quem foi que meteu fogo na Amazônia e em que circunstância? Como é que eles conseguiram descobrir qual foi o navio que realmente jogou a porcaria do óleo lá no nosso, nas nossas praias? Como é que a esquerda calou a boca assim que veio à tona o nome do navio que jogou a óleo nas nossas praias? Como é que a esquerda está calada agora com relação às queimadas da Amazônia, depois que se descobriu até a ONG que estava envolvida e que estava recebendo dinheiro também daquele ator famoso lá?
Ora, minha gente, vamos e venhamos. Nossas Forças Armadas trabalham de forma maravilhosa. É como se eles conseguissem ver no escuro. É como se eles conseguissem saber o que não se fala. É como se eles conseguissem ler nos teus olhos o que você está pensando. E isso é maravilhoso. E isso funciona para a manutenção da paz e da ordem e do progresso. Então vocês vejam que o problema não está nas Forças Armadas, o problema não está no governo Bolsonaro. O governo Bolsonaro não fica ameaçando o A ou B. Agora, ele está sendo achincalhado, está sendo xingado, está sendo cuspido, está sendo maltratado de todas as formas para, ao final do ano, a Renata Vasconcelos e a Rede Globo ter que dar a notícia de que sim. O governo que assumiu em janeiro estava certo e o país está em melhores condições. Ora, por que que não deixaram o homem trabalhar? Se tivesse deixado o homem trabalhar, nós estaríamos apresentando outros índices de recuperação econômica que não foram aqueles que foram apresentados. Não seriam aqueles que foram apresentados. Por quê? Porque nós, se tivessem deixado o homem trabalhar, nós teríamos outros resultados para apresentar. Agora vocês vejam só, a própria Rede Globo ajudou a tentar destruir o país, a tentar fechar todas as portas. O Rodrigo Maia, que é bandido, que todo mundo sabe que é vagabundo, a Polícia Federal já declarou, já falou, já deu a ficha corrida do cara via imprensa. E o que que pode se fazer com um cara desse? Nada. Por que que não pode fazer nada? Porque a imprensa está apoiando o bandido que está no poder. A imprensa ainda apoia Dias Toffoli, ainda apoia Rodrigo Maia, ainda apoia Alcolumbre. Veja bem, eu não sou contra as instituições. STF tem necessidade de existir? Tem. Ele é um dos pilares da democracia. A Câmara tem que existir? Tem. É um dos pilares da democracia. O Senado tem que existir? Tem. É um dos pilares da democracia. Agora, teria que ter pessoas decentes nesses lugares, mas não um Alcolumbre, que sabidamente está envolvido em problemas muito sérios. Não um Dias Toffoli, que só falta agora. Só falta botar o cara na cadeia, porque já se sabe o que ele já fez. E o que falta para que ele seja preso é que haja uma ordem de forma que não pareça e não fique aquela cantilena de que o cara foi perseguido politicamente. Não existe perseguição política em lugar nenhum. O Lula da Silva é criminoso, é bandido, é sem vergonha, é vagabundo. Enriqueceu a família inteira. Os pobres que ele tirou da miséria foram os pobres da família dele. Porque o restante dos pobres continuam comendo miséria, comendo gato, cachorro, enfim, pelo meio da rua. Não estamos comendo gato e cachorro aqui, mas na Venezuela estavam por causa do apoio que Lula deu àquele ditador sanguinário, sem vergonha, salafrário, que ele colocou no poder lá. Interessante observar que nós temos aí os índices indicadores de recuperação da economia em alta e Bovespa. Taxa de juros, aumento de empregos, 1 milhão de postos de emprego foram criados no primeiro ano. É pouco? Claro que é pouco. Sabe? A recuperação na educação e tudo mais. Por um outro lado, nós vemos os índices do próprio PT. Por exemplo, que o Lula dizia que era santo? Sérgio Cabral. Roberto Requião. Jacques Wagner, aquele canalha que cuidou da Petrobras, esqueci o nome do idiota, os próprios parceiros dele do PT, o Ricardo Coutinho da Paraíba. Veja só, isso são indicadores da era Lula. Só tem bandido, todos envolvidos em maracutaia. Indique um que o governo Bolsonaro tenha colocado lá e que tenha problemas dessa ordem. E nós vamos ver até onde vai. O problema não está necessariamente, claro, no homem ter tido uma ficha corrida. Ele pode um dia ter feito uma falcatrua e mudar de vida. Pode. Agora, é claro,
Não na situação que se encontra os indicadores de Lula para o mundo. Ele apoiou Ahmadinejad pegava gay, jogava pela. Não ele, claro, o governo dele, jogava de ponta cabeça de cima de prédio. Ele apoiou Fidel Castro. Raul Castro, que é o irmão do Fidel Castro, que manda em Cuba. Continua Cuba naquela miséria. Ele apoiou Hugo Chávez e Nicolás Maduro. Olha como é que está a Venezuela. Ele apoiou o Evo Morales. O Evo Morales agora está brigando na justiça, pelas leis internacionais, para que a justiça não consiga o repatriamento dele, porque ele fugiu da Bolívia, está morando, se não me engano, na Argentina, e ele não quer que consigam o repatriamento dele, porque ele sabe que lá na pátria dele, lá onde ele foi, onde ele cometeu os crimes, ele terá que pagar pelos crimes cometidos, ele vai ser preso, ele vai ser julgado, condenado e quem sabe até morto. Por quê? Porque crime de lesa pátria no mundo todo gera pena de morte. Alguns poucos países é que não vão gerar, mas na grande maioria dos países sérios geram pena de morte. Por quê? Porque o cara cometeu crime contra a humanidade, o cara cometeu crime contra o povo. O cara tirou dinheiro da saúde, da educação, da segurança. O cara tentou perverter a ordem social. O cara libera a droga porque ele quer a droga liberada, não porque ele vai. Não, acontece que o homem drogado, a mulher drogada, fica mais fácil de você manipular, de você manusear, de você determinar o que ela vai fazer. E é por isso que eles querem o homem e a mulher nas drogas, na prostituição, no roubo, enfim, em tudo que não presta. Você vai reclamar alguma coisa na polícia se você é ladrão? Não vai, né? Você não é louco. Entra na delegacia para fazer uma reclamação, você fica preso. Então é isso que eles querem que todo mundo não possa nem falar com a polícia. Por isso que a primeira coisa que eles fazem é incutir na mente da população que a polícia é truculenta, que a polícia é criminosa, que a polícia é isso, que a polícia é aquilo. A polícia não é isso tudo, de jeito nenhum. Ela tem, como em todas as profissões existem, alguns bandidos que estão infiltrados. Como eu disse, a questão do César Tralha, aquele o Tralha do jornalista da Rede Globo, que foi assaltado em 2018, e aí ele reclama que ele foi assaltado por um motoboy armado. Não, ele não foi assaltado por um motoboy armado, ele foi assaltado por um bandido que estava fantasiado de motoboy e portava uma arma. É diferente. E não estava armado. Uma pessoa armada, subentende-se que ela possa estar com uma arma registrada. Não. Esses caras normalmente têm armas que eles compram no mercado negro, que tem até a numeração raspada para não ser, para que ela não possa ser, rastreada caso caia nas mãos da polícia. Então, esse é um outro ponto que nós temos que tomar muito cuidado. Eles dizem que os policiais são todos bandidos, que policial só quer matar, só quer destruir. Vejam bem, a grande maioria dos policiais que eu vejo operando, eles trabalham sério. Você não vai chegar no meio de uma operação e dizer: ô, policial, tudo bem? Como é que tá, meu amigo? Não, não tem. Ali no meio da operação, ele é o oficial. Então você tem que, se ele disser para você andando, sai andando. Se ele disser para você pare mão na parede, pare mão na parede. Ah, o senhor sabe com quem o senhor está falando? Isso você não diz para um policial. Por quê? Em primeiro lugar, ele não está ali para fazer exame de DNA. Se você não sabe com quem ele está falando, isso é um problema teu. Você vai fazer um exame de DNA e vai descobrir quem você é. Agora, ele não tem que saber quem você é. Não, ele tem que saber se você tem documento para que ele avalie os documentos, para ele saber quem você é e realmente daí te conduzir ao melhor espaço que você possa ter que ocupar naquele momento. Se o melhor espaço para você for dentro de uma cela, paciência, ele vai te colocar numa cela. E esse é o ponto para que haja ordem e progresso. Ou seja, não adianta você falar em um país que você quer como bom, quando você tem uma turma como essa da Porta dos Fundos, jogando asneiras
pela internet e pelo Netflix contra a maior religião praticamente do mundo, uma das maiores, porque tem, se não me engano, a primeira maior religião é a do islamismo, que não aceita Cristo, mas ainda assim tem a Cristo como o grande profeta. Ou seja, quando você está falando de Cristo, em primeiro lugar, você está falando contra a humanidade como um todo. Foi Cristo quem separou antes de Cristo e depois de Cristo. Se você quer falar sobre isso, se você quer realmente argumentar sobre esse assunto, meu querido, sinta-se à vontade. Só depois arque com as consequências. Por quê? Porque você está desagradando, no Brasil, por exemplo, no mínimo 80% da população brasileira que é cristã, seja ela espírita, evangélica, católica, islâmica, enfim, nós temos várias religiões no Brasil que têm. Algum ordenamento cristão, mínimo que seja. Por quê? Porque a grande maioria do povo tem um certo carinho por Nossa Senhora, por José, por Cristo, enfim. E como é que você quer fazer isso? Ah, mas eu não acredito em Deus. O problema é teu, querido. Se não acredita em Deus, comece por aceitar as consequências da tua fé. Ora, qual é a primeira consequência da tua fé? A primeira consequência da tua fé perante um homem de fé é que se você morrer não acreditando em Deus, você vai para o inferno, para um homem de fé. Então, aceite ainda, ah, não, mas não existe. Então tá, então não existe. Agora, se não existe, por que motivo tanto você tem tanta necessidade de cuspir na hóstia, de cuspir na imagem, de defecar sobre uma foto? Por que essa necessidade? Isso é demência. Você pode ver claramente que isso beira a demência. Você não é uma pessoa sã. Você não está no seu estado mental adequado. Então veja, a economia está em recuperação? Sim, está. E nós vimos isso nos índices e indicadores que tivemos aí isso são índices, é claro que pode ter um pouco a mais e um pouco a menos. Em torno de 10% na recuperação comparado ao índice, 10% a mais nas vendas de Natal comparado aos índices do último ano. Minha gente, é pouco? É, mas para um país que não tinha dinheiro para pagar suas contas e que por pouco, se o Bolsonaro não tivesse tomado medidas enérgicas, ele teria sido até mesmo impeachment, isso tinha. Então, quer dizer, tendo por base isso, nós podemos dizer, essa recuperação foi astronômica. Nós tivemos índices de recuperação da educação, embora ninguém ainda possa nem avaliar, porque o PISA acontecerá o ano que vem com base neste ano. Então, quer dizer, o PISA que vai avaliar isso ainda vai acontecer e eu tenho certeza absoluta que ele vai apresentar índices astronômicos de recuperação. Nós tivemos aí o índice de elevação de emprego. Veja, um ano de trabalho, tivemos 1 milhão de postos de emprego. Tudo bem, ah, mas isso pode cair? Pode cair, claro que pode cair. Os altos e baixos na economia são uma constante. Nós temos que entender que isso é uma constante. Agora, chegar aos níveis que o PT e a esquerda deixaram o país, aquilo era roubalheira e está descarado. Quer dizer, já está, inclusive, sacramentado pela própria justiça. Os homens sérios da justiça, que não são Dias Toffoli, Lewandowski, Gilmar Mendes, Alexandre de Moraes, essa corja de vagabundo, mas alguns homens sérios já mostraram que sim, o problema da economia brasileira foi que Lula escancarou a roubalheira. Tinha roubo para tudo quanto era coisa, menos para investimento no que era certo. Quer dizer, eles roubavam dinheiro para emprestar
para o, por exemplo, o Luciano Huck, para o Huck comprar um avião a juros subsidiados pelo governo. Aí eu te pergunto, você, cidadão brasileiro, você quer mesmo pagar os juros que o Huck deveria ter pago para a compra do seu avião? Porque quem vai pagar é você. Quem está pagando aquela conta é você. Agora, foi justamente aquele governo que muitos de vocês estão defendendo que fez essa maracutaia. Emprestaram dinheiro para que fossem comprados aviões para uso pessoal através do BNDES, que é um Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social. Quer dizer, desenvolvimento social. O que que tem de social no Huck comprar o seu avião? O avião dele é para uso pessoal. Então, não é para uso social. Então, vejam só, começa por aí. E inúmeras outras coisas. Foi construído um porto em Cuba. Quer dizer que Cuba precisava daquele porto magnífico, um elefante branco, mas o Brasil não precisava. Bom, supondo-se que Cuba precisasse de fato daquele porto, tudo bem. Agora, veja bem, o que tem o Brasil a ver com isso? Por que é que o povo brasileiro vai trabalhar para pagar a construção de um porto em Cuba, lá em Mariel, em Cuba? O que é que nós temos a ver com isso? O que é que nós temos a ver que temos que pagar estradas, metrôs, usinas na Venezuela? O que é que nós temos que pagar aeroportos em países africanos? Veja, o que eu quero dizer não é que nós não podemos ajudar os países pobres, podemos ajudar, mas, em primeiro lugar, por exemplo, o porto de Cuba não estaria melhor se fosse melhorado um dos nossos portos para que nós pudéssemos ter mais dinheiro e, daí, com aquela sobra, poder ajudar a fazer talvez um porto menorzinho em Cuba e mais tarde ir ampliando? Até porque, vejam, Cuba fez um porto com o nosso dinheiro, que, aspas, seria emprestado a Cuba, mas já decretaram o calote, já não pagaram e já não estão pagando. Assim aconteceu também com a Argentina. Por que que o nosso governo brasileiro, liderado por aquela sanha quadrilheira assassina, aquela cambada de vagabundo, assassino, ladrão, safado, sem vergonha, Lula, Dilma, Lindbergh, Faria, Gleisi Hoffmann, Roberto Requião e Corja foram levar dinheiro para, por exemplo, para Venezuela. Venezuela, país africano, Cuba, foram emprestar dinheiro para Argentina, foram emprestar dinheiro para Michelle Bachelet, que hoje está lá na presidência da ONU, né? Quer dizer, aquela mulher tirou dinheiro do Brasil, por que ela não se mexe para devolver o nosso dinheiro? Dinheiro que, aliás, saiu da saúde, da educação, da segurança, do povo pobre que, aspas, a ONU defende. Eu digo aspas porque a ONU não vale o feijão que come. E você, que é o eleitor dessa corja esquerdopata, ainda não percebeu isso. Agora, comece a dar uma olhadinha em volta, comece a ver o que é que são esses índices alarmantes de retorno da economia. O que que isso vai representar? Saia pela rua, comece a conversar com os taxistas, com os uberistas, comece a conversar com eles e perguntar como é que está o serviço. E você vai ver que o índice indicador de que a economia está bem ou mal são os taxistas. Se o taxista, se o uberista não tem serviço, pode ter certeza, é porque a economia vai mal, barbaridade. Agora, eles estão muito bem, estão dizendo que estão ganhando dinheiro, que está bom. É porque a economia está aquecida, é porque tem dinheiro circulando, é porque tem alguém que está ganhando de algum lado e que pode gastar de outro. Então, tudo isso você tem que levar em conta. Quer dizer, ainda temos muito que caminhar? Temos muito que caminhar. Mas dá uma olhadinha nos resultados que o Tarcísio tem apresentado pelo Brasil na recuperação de estradas, enfim, na pasta que lhe cabe o resultado que ele tem apresentado.
Vejam o que que dá, como é que foi a briga dos esquerdopatas contra a educação, porque não ia haver Enem de jeito nenhum. O Enem foi o melhor dos últimos anos. Aliás, é como o próprio Weintraub falou. Se tivesse tido um Enem bom nos últimos anos, a esquerda teria feito comparação, os jornais e revistas teriam feito comparação para poder destruir o trabalho do Weintraub. Mas como não tinham comparação, então eles estão batendo. É o caso, por exemplo, da ministra Damares, é uma terrivelmente evangélica, e glória a Deus, porque ela é uma mulher terrivelmente evangélica, porque ela está fazendo um grande trabalho, e é por isso que ela apanha tanto da mídia, e é por isso que ela tem sentença de morte sobre ela, tem gente ameaçando ela de morte, ela, a família dela, é por isso. Por quê? Porque ela realmente vai pegar na ferida. E fico muito feliz porque eu vi o Moro sentado com o Weintraub declarando a Lava Jato na educação. Pois olha, eu quero ver essa Lava Jato pegar fogo na educação, porque eu quero ver uma cambada de professor, que professor não é, é bandido travestido de professor, indo para a cadeia. E eu sei que vai, porque os desvios foram bilionários. Então podem ter certeza de uma coisa: o dinheiro que chegou na educação não chegou na educação, porque passava pelas mãos desses quadrilheiros safados sem vergonha que desviavam dali. Então veja, tem muita coisa ainda para ser feito, tá? Muita coisa que nós vamos ver que serão feitas nos próximos dias, nos próximos anos. E posso garantir, este país já está no rumo da ordem para o progresso. Progresso só com ordem. A ordem gera o progresso. Portanto, senhor energúmeno Dias Toffoli, vai estudar, vagabundo, porque não pôde passar num concurso público, teve que usar o QI, né, que indica, para chegar onde chegou, para ficar aí fazendo papel de bonitinho. Papel de bonitinho não enche barriga de ninguém, rapaz. Vai te criar, vagabundo. E para você que está me ouvindo, ajude a divulgar. Vamos em frente, que atrás vem gente. Brasil, o grande país do futuro, o país onde nós teremos trabalho, saúde, educação, segurança, onde nós poderemos mostrar a quem vem de fora o que que é realmente este Brasil. Este Brasil não é a terra da bunda, não é a terra da mulher pelada, da criança para ser estuprada, não. Este Brasil é um país que tem muita coisa para agradar a gringos e turistas, e não precisamos do turismo sexual no nosso país, não. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que Deus te guarde. Lembrando ainda, teve índice em decréscimo nas mortes, no roubo, a maior apreensão de drogas dos últimos anos, a maior apreensão de contrabando de armas, enfim, todos os indicadores foram positivos. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que Deus te guarde, que Deus te liberte, que Deus te restaure, em nome de Jesus. Muito obrigado porque estão aí, que Deus abençoe a todos. Fiquem em paz e o Senhor os acompanhe. Amém, amém, amém e amém.